Oi, gente, tudo bem? Oi, gente, tudo bem? Hoje eu e a Alice estamos aqui para mostrar a vocês a crescidinhos deste mês. A crescidinhos, para você que não conhece ou não lembra, é uma empresa da Petite Box e trata-se de uma caixinha que a gente faz uma assinatura, escolhe um plano ou mensal, ou trimestral, semestral ou anual. E aí, conforme o plano que a gente escolhe, a gente recebe essa caixinha todo mês com itens surpresa. No caso, a Crescidinhos é indicado para crianças de 3 a 5 anos. E a Petite Box para as crianças menores de 2 anos, bebezinhos, mamães gestantes. É muito legal. A Alicinha recebe, Alice e os meninos, né? Porque eu sempre vou intercalando entre solicitar coisa para menino e para menina. Então, eu fiz a minha primeira assinatura quando a Alicinha tinha 2 mesinhos. Tu não lembra, né? Então, a gente já conhece a Petite Box há muito tempo e eu sou muito fã. Então, hoje nós vamos mostrar a caixinha crescidinhos, né? Porque a minha bebê cresceu. A minha bebê cresceu, então ela recebe a caixinha para crianças de 3 a 5 anos, certo? Essa caixinha veio para meninos, porque como eu falei para vocês, eu vai intercalando para que os meninos também recebam coisinhas. Como eles não gostam de gravar, antigamente quem gravava era o Enzo, né, que ele amava. Eles gostam muito de ver. Então a gente sempre abre junto. Eu abro com eles, a gente vai vendo, mas a gravação então ou eu faço ou Moinha, porque os meninos já não estão mais nessa fase de querer gravar e, né, mostrar as coisinhas. Mas bora lá, filha? Sim, mas olha, mãe, peguei as Aí isso aqui é a coisas. nota. É a nota. Então mostra como é que veio a caixa. É de De monstrinho. monstros. Todo mês vem uma estampa diferente na caixinha. E se vocês acompanham meus vídeos, vocês vão ver no quarto das crianças, tem bastante caixinhas, né, que a gente aproveita para guardar utensílios. Inclusive, eu tenho no meu trabalho, eu levei uma para guardar as minhas coisinhas de prof lá na escola. Então veio essa estampa linda de monstrinhos. E a caixa nem fecha, porque veio um brinquedo bem grandão aqui. Mas é de bebê, então vai dar pro Luquinha, um dinossaurinho e tá cheirosinho. É, então como é um brinquedo já, talvez se fosse um ursinho, um unicórnio, talvez Moinha quisesse ficar, né? Mas aí como é um dinossauro e os meninos não brincam mais de dinossauros, a gente vai dar de presente pro Luquinha. Tá vendo, Luquinha? A Dinda vai mandar pra você esse aqui. Ó, bem grandão, é um brinquedo da marca Adjomar. Ele tá escrito, ó. Bem legal. Por isso que a caixa não tava fechando, por causa do tamanho desse dinossauro. Ainda bem que tem mais coisas gostosas. Ah, veio coisas gostosas para comer, gente. Ah, Nescauzinho. Uhum. Nescauzinho de bolinha de coco do Isso. leite. Veio um pacotinho daquele cereal Nescau. Aquele tamanho que é bem legal de colocar na lancheira. Então as crianças adoram isso aqui. E também veio um docinho para fazer provar muito. Ela tá ansiosa para abrir isso aqui, gente. É um pirulitinho, ó, em formato de anel. Aqui tem um lugar para colocar o dedinho, né? Fica o anel, mas é um pirulito, gente. É um pirulito sabor morango. Olha. Eu já olhei um vídeo que veio isso. A moinha tá aqui desde ontem. A caixa chegou ontem, gente. Desde ontem querendo abrir isso aqui. Tá, e Vai. também veio um Kinder Ovo. Não é Kinder Ovo? É sim. Deixa eu ver o que que é. É o Chocolis. É um daqueles ovinhos surpresas, né? Aqueles ovinhos que a mãe às vezes compra pra ti. Aqui dentro vem, deixa eu ver, pastilhas, balinhas, né? Pastilhas sabor morango colorido. E deixa eu ver, kit surpresa. Deve vir algum, além das balinhas, deve vir mais alguma coisa aqui dentro. Então, daqueles ovinhos surpresa que as crianças adoram. Isso é um pato igual ao meu pato, mas esse pode ser do outro Luquinha, né, mãe? Não sei, eu gosto tanto desse tipo de prato. A Alicinha ainda usa pratos assim de plástico, é um tamanho bem legal para ela, porque ela come sozinha e aí se ela virar, a quantidade é pouca, né? Então a gente usa prato infantil ainda para ela. E ela tem um desses aqui, que é bem bom por sinal, Neopan. Não fica marca de gordura, sabe, gente? Muito bom, eu adorei. E eu acho que a mãe vai ficar para ti esse aqui, sim, filha. Mais um? Mais um.
Nunca é demais, tá. Pratinhos, mas né? Mas esse é repetido. Eu já tenho. É. Mas a gente pode fazer assim, ó. Um pro meu... Olha, olha a ideia da menina. Um pro meu bonequinho, menino, que é Davi. E outro pra mim. Simples. Sim. Gente, isso aqui é bem legal. Deixa a mãe explicar, tá, filha? Tá. A Alice já tem... Mas ela disse que quer ficar, eu ia levar lá pra escola, sabe? Pra quando voltar às aulas, pra ter pros meus alunos. E tu baixa um aplicativo, aqui explica tudo como é que funciona. Então tu baixa o aplicativo no celular ou no tablet, né? E aí tu escaneia a cartinha e no tablet ou no celular vai aparecer o animal, né, se movimentando. Ó, e todos têm a letra, né? E a escrita, e tem uma atividade aqui atrás também para fazer. Com todo o alfabeto, gente. É muito bonitinho e o programa é lindo. Ó, vou pegar uma outra aqui, ó, gente. Ó, o C de coelho. Aí tu bota no aplicativo, coelho vai sair andando. É meu nome. Ah, o C do teu nome. E tem uma atividade atrás. É bem legal esse jogo aqui. Live Cards. Live Cards. Ó, muito legal. O que mais, filha? Um livro de Peppa Pig, mas eu já tenho, mas é de letra. Essa caixinha veio, legítima caixinha pra quarentena, gente. Veio bastante coisa pras crianças se divertirem em casa. Ó, mostra aí, é, mãe. Então aqui é um livrinho, aquele de 365 atividades, que ó, é sortidas. De pintar e fazer atividades. As crianças adoram essas coisinhas aqui em casa. Isso não sei o quê. Ah, isso a Alice não sabe. Então, isso aqui... É um produto para desinfectar lactários, bicos, mamadeiras, colheres, então utensílios de bebê, gente. Ó, pelo que entendi aqui vem 20 pastilhas, tu deve colocar na água, né? Colocar a pastilha para desinfectar. Eu acho que é uma forma mais fácil do que aquela desinfectação que a gente faz no micro-ondas. Bem interessante isso aqui, gente. Eu vou ler com atenção, não conhecia. Ó, é uma pastilha para 1 litro de água, deixa agir por 15 minutos, não precisa enxaguar, ideal para viagens, ó, bem legal para quando tu está viajando de carro e tu precisa higienizar as coisas das crianças. Gostei. Então veio mais um e eu não sei porque não dá para ver. Ah, é porque tá lacrado. É. É, Os Chocolis. Este livro vamos conhecer o lindo reino da Chocolândia. É igual do Loquidão, super. Ah, é verdade, ó. É dos mesmos bonequinhos. Isso legal. Também é de desenhar. Também é de desenhar, vamos ver. Isso aqui, arte-terapia, para colorir e relaxar. Ó, gente, mais um livrinho de pintura. Olha que gracinha. Ai, que lindo! Acho que esse aqui a mamãe vai pegar pra ela. Não, pra mim. Ter ideias pra fazer atividades com os alunos, gente. Ah, pode ficar partida. Tá, pode ficar. Ai. E o que mais, filha? Esse daqui que eu não sei como que eu monto um boneco. Isso aqui é pra montar um bonequinho, ó, de papel, dos mesmos personagens daquele livrinho ali que a gente recebeu, ó, o Chocolis. E veio também, gente, uma propaganda aqui, né, um folhetinho de propaganda, porque eu não conhecia, fiquei sabendo agora que esse Chocolis é um desenho que passa em vários canais. Ó, tem no YouTube, no Nick Jr., Nickelodeon, que são canais pagos, no Prime Video, eu sou assinante da Prime Video, legal, se ele se gostar, a gente pode conhecer os desenhos, né? Tá, mas... Eu não consigo fazer um bonequinho nesse. Ah, vou te ajudar. Tá. E veio também, gente, um cupomzinho de desconto para um livro sanfonado da Fotoregistro. Eu tenho vários produtinhos da Fotoregistro aqui, álbuns, imãs de geladeira. É uma empresa bem legal, gosto muito dos produtos deles. E amei, né? Quem não gosta do desconto 50%, muito bom. É isso, moinha? Sim. Então, gente, vamos contar os produtos que vieram, tá? Tá, mas conta aí. Mãe, o piolito também é do Chocolis. É. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, meu Deus, oito, nove...
9. E esse aqui não conta como um produto, né? É mais uma propaganda. E esse aqui também não vai contar como produto, porque é só um cupom de desconto. Então vieram... Ah! Não é 9, é quantos? Dez! Vieram 10 itens, pessoal. Muita coisa, né, filha? Tu gostou? Uhum. Eu também gostei. Então é isso, gente. Essa é a nossa caixinha do mês. Nós amamos. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu vou deixar aqui na tela e no box de informação um cupom de desconto, caso você tenha interesse em fazer alguma das assinaturas, né? Tanto da Petit Box quanto da Crescidinhos. A gente gosta bastante, somos super fã, né, filha? É. Então, tchau, tchau! Tchau, gente! Beijo, até o próximo vídeo!